família, sou o Beto da Barra Music TV, dia 16 de julho de 2021, dia muito especial, quando o Guga Stuart volta aqui pra loja. Desde caraca! 97, desde 97, né, cara? Desde 97 aqui com a gente. Gustavo Stuart, um dos grandes nomes da guitarra do Brasil. É da época do Gustavo, né, Beto? É, Gustavo de Pádua, gente. Estamos aqui hoje para fazer o review da SGS 250 da Strymbing, uma guitarra muito falada, né, Guga? Muito, muito, né, cara? Ela, né, ficou conhecida na mão do Gustavo Guerra agora, do Juninho Nakagawa e do grande Arthurzinho. Então, primeira coisa que eu falei aqui, de quem é essa guitarra? Ele, do Arthur, exatamente. Arthur Santos, vai botar aqui na descrição o Insta do Arthur, para vocês verem o futuro da guitarra brasileira, que está muito bem entregue. Nossa, demais. Guga, captadores cerâmicos com um som bacana, hein, cara? Cara, respeitando a característica, né, são muito honestos, né, são bem, bem... Mas vem o que dizer realmente para a proposta da guitarra, né? Uma guitarra, é um captador versátil, sim. Tem um som clean legal. Pessoal, a gente está usando uma Super GT1000 Core, a minha pedaleira, a pedaleira do canal, que foi uma parceria muito bacana que a gente fez com a Boss aí, apoiando o canal aqui. Que som, né, Guga? Animal demais essa pedaleira, cara. É impressionante. O Guga nem mexeu. Ali, tá... Do jeito que tá, ficou, velho. Então a gente usou um som de um mês agora, né, e a gente vai usar um som do macho no final do vídeo. Agora eu vou pedir para você fazer, Guga, um som que eu tocaria. É? É. Então, vambora. Assim, vambora? Vamos fazer, então. Vamos fazer. Sensacional. Eu vou ler as especificações aqui, enquanto o editor vai botar umas fotos maneiras pra gente aqui, ó. Então, SGS 250 da série SGS, tem também a 180, que é muito bacana. Dá uma olhada aqui no link aqui em cima, aqui. Tem todos os produtos da linha da Strymbing, que a gente tem bastante coisa, tá? O tampo dela é em Quilted Maple, é um maple super especial, que eu chamo de veneer, que veneer é compensado, é uma camada onde debaixo foi uma madeira maciça de bogno, que dá esse sustância toda, esse corpo todo legal. Braço, escala e maple, né? São dois humbuckers cerâmicos aqui. Uma chave de três posições que a gente vai falar dela já já. Ponte Floyd Road Special. Ela é da cor preta. E ela tem essa que a gente filmou, que é da cor Sunburst. Vamos mostrar agora o captador som por som, com som completamente limpo, tá? Sem nada, sem nada. A pedaleira tá aqui flat. Vamos começar com o captador da ponte, Guga, no último acorde. Vai dar um bem longo aí para vocês ouvirem a cauda do instrumento. Vamos lá, Guga. Esse reset maior aí, menor, desculpa, ficou bonitão, hein, cara? Vamos lá. Agora, chave do meio, os dois captadores completamente ligados. Full. E por último, captador do braço, chave para cima. Agora o Guga vai fazer um acorde e vai mudando as chaves, começando na do braço, para a gente ouvir de uma maneira mais dinâmica aí a alternância dos sons.
importante, Jabá. Guga, sua rede social. Arroba Guga Stuart. Arroba Guga Stuart. Tá na descrição aqui, dá aula pro mundo inteiro, via Skype, eu garanto. Foi instrutor do Cifras, um dos maiores canais de ensino do Brasil. E não é mais porque o Cifras está desativado, acabou, né? Exatamente. Talvez volte. E o jabá da loja. Todas as guitarras compradas aqui são reguladas. Nossos luthiers, o mais antigo aqui, tem 8 anos de casa. Sim. São muito atenciosos, tá? E é verdade. Eu cheguei aqui, ele estava regulando ali tava uma guitarra para enviar. Beleza, família? Dá uma olhada aqui no nosso site aqui. A loja mais tradicional da internet brasileira, tá? É, aqui em cima tem o link de toda a linha da Strindberg. Sempre fala com a gente, atendemos via WhatsApp. Filipão aqui é o gerente de vendas aqui, está operando a nossa espaçonave aqui. Agora a gente vai fazer o som que a gente chama de pochete, que é o som do chorus pronunciado com o delay pirotécnico. Sensacional, o primeiro review que você grava aqui, espero que o primeiro de muitos, de dezenas, Guga. Obrigado por tudo aí, ó. Então, pessoal, siga o Guga nas redes sociais dele aí, um grande guitarrista, um grande amigo, que é meu vizinho agora, ontem mesmo a gente se encontrou. Tá me perseguindo em Vargem Pequena. Aluguei um satélite lá no céu pra ver a hora que ele sai pra ir atrás dele, né, stalker. Família, obrigado por tudo, se inscreve no canal, o Guga também tem um canal aqui no YouTube também, a gente Guga vai deixar. Stuart também. É? Guga, tudo é Guga Stuart. Guga Stuart. Qualquer coisa. Meu e site. E o Stuart é S-T-U-A-R-T. É isso. Simples. Mas tá escrito aqui embaixo que o editor vai botar aqui no Lotand aqui. Guga Stuart. E agora a gente vai fazer um som de macho, né? Conforme prometido. Eu gosto muito. Eu também. Família, obrigado por tudo aí. Betão, obrigado. Tamo junto. Vamos pro ramo. Tamo agora. Junto. Vamos botar. Galera, aqui todo mundo de máscara. Com aqui, certeza, tá? Tamo se aqui. Cuidando. Galera, já tá acabando. Família, obrigado pela audiência aí. Fui!